A gente sabe quando a água tá fervendo. Olha aqui por cima aqui. O que tá enxergando ali? Um monte de bolinha. Um monte de bolinha. É porque a água já tá fervendo já. Dá pra tirar ela e botar no café já. Pode ser, tu. Tá. Deu. Vou botar ali, tá? Uhum. Vai ficar muito café. Só esperar. Não pode nem segurar por aqui. Aqui, mamãe. Ah, aqui tu pode. Não, aqui. Ah, sim. Uhum, tá bem quente. Pode.